Sa ultimo biaba e hobby bon, to parse con nostro bon preparapa e panamericano e pre-panamericano. Nostra luchando pa tim mio mio secondo non, pa sempre porque da lite pe. Bon, e cambio bai bon, dor di su experiencia non come corredor tambe, aiuta hobby con nos por sete auto de un mejor estado pa tim mio resultado. Ah, de un futuro hoy tambe nostro quasimo con nos preparar pe tambe por do meio din e panamericano. Ah, eu não tenho sorte para nos pôr com o panamericano. Bom, o panamericano é um nível um hobby high, comparado com o mundial, sendo uma qualificação para o mundial. E me diga que tu ainda que não se dá, eu tenho ganho. Você é da tua? Sei da tua. Sucesso para tu recordar e suerte.